Quer fazer compras na Feirinha da Concórdia com R$ 20? Vou te mostrar que é possível aqui na WHW Modas. Vem comigo! Hoje eu tô na WHW Confecções. Já tô aqui até me sentindo dona da banca. Olha só, vou te mostrar. Cropped, ó, R$ 10. Tem várias opções, tá? Vou te mostrar aqui também um laranja que tem esse roletê no meio que você pode amarrar, fazer o lacinho assim, ó, ficar com esse efeito. Também R$ 10. E aí você pode combinar com um shortinho, ó, também R$ 10. Ele tem uma malha canelada e tem bolso, olha que legal. Aí você faz o conjuntinho por R$ 20. Olha só. E se você gostar de tendência, uma dica é fazer o color block, que são cores contrastantes. Então você pode fazer o top rosa com o shorts laranja, que vai ficar babadeiro. Se você gosta de algo mais neutro, mais básico, coringão pro dia a dia, olha só o preto. Também, gente, R$ 10 o cropped, R$ 10 o shorts. Você faz o conjuntinho por R$ 20. Se você gosta de ciganinha, olha só que graça, R$ 10 também, tem várias cores. E você pode combinar, por exemplo, com um shortinho estampado, também R$ 10, e o conjuntinho R$ 20. Para você sair à noite, olha que legal essa opção, um cropped que tem aqui um detalhe, uma fivela, bem na parte do decote, R$ 10, com uma sainha linda, também por R$ 10, e o conjuntinho fica R$ 20. Ó, tipo tricô, que agora tá super em alta, croppedzinho, ó, estilo regata, sem manga, estica bem, R$ 10, muitas cores, esse neon tá maravilhoso, e olha como ele dá um contraste lindo com o shortinho preto, que também tem todos esses detalhes aqui, ó, de amarrar, você pode regular aqui a amarração dele, fazer esse frufruzinho, também R$ 10, você forma o conjuntinho por R$ 20. Gente, um detalhe pra vocês, hein? Se você disser que você viu esse vídeo nas redes sociais da Feirinha da Concórdia, as meninas aqui da banca vão dar um desconto ainda melhor pra você. Então aproveita essa oportunidade, vem pra cá, fala que vocês viram o vídeo e, ó, arrasa nas comprinhas com economia bem do jeito que vocês gostam. Beijo!